Nossa! Tá tendo um surto de gripe na cidade. Oi, Amber. Você está dando remédios para os carros doentes? O Marley precisa de cuidados médicos. Sua temperatura tá alta. Essa pílula vai te deixar melhor. Marley, não há nada a temer. Cuidado! Oi, Tom! A Amber sofreu um acidente. Ela tá machucada. Vamos levá-la à sua garagem para consertá-la. Tom, consegue ver o que aconteceu? O seu para-choque tá quebrado e fora do lugar. E você vai precisar de um farol novo. Mas não se preocupe. O Tom vai te consertar. Vamos começar com o para-choque quebrado. Tá preso aí? Tenta de novo. Como você vai tirá-lo daí? Muito bem. Vamos pegar um novo. Esse é muito grande. Esse é perfeito. Bom trabalho. Enfim, vamos trocar o farol quebrado. Ok, Tom. Qual desses vai ser? Sim! Você pegou o certo! Ela enfim voltou à sua velha versão! Amber, tá pronta para continuar o seu tour de remédios? Parece que o Tom tem algo para você! Ahá! Tomar pílulas vai ser mais divertido com uma arminha de brinquedo! Obrigado pela ajuda, Tom. Tchau. Olha o Marley. Ele tá doente ainda. E aí, Jerry? Uma pílula vai fazer você se sentir muito melhor. Bela pontaria! Parece que o Marley agora está pronto para um remedinho. É sempre bom cuidar dos outros. Oi, super caminhão viatura de polícia. Você está ajudando as crianças a atravessarem a rua? Ops, você precisa voltar para pegar a bola. Ah, não! Esses animais gigantes também querem ela! Rápido! Eles estão fugindo! Agora é uma boa hora para correr! Oi, Tom! O super caminhão policial precisa da sua ajuda. Você pode consertá-lo em sua oficina? Vamos começar a inspeção? Esse para-choque quebrado precisa ser trocado. Você também vai precisar de uma calota nova. E aí, Tom, tá pronto pro desafio? Vamos começar com um para-choque quebrado.
Uma chave de fenda resolve isso. Uhum. Tom, você tem o para-choque certo para o super caminhão de polícia? Oh. Vamos dar um ar mais robusto para ele. Hey. É isso aí! Muito bem, agora é a calota quebrada. Você enfim achou a sua chave inglesa. Ok, Tom, qual desses vai caber no super caminhão policial? Sim, é esse mesmo. O super caminhão de polícia enfim voltou ao seu antigo eu. Os animais gigantes ainda estão com a sua bola. Tom, você tem algo a mais para o super caminhão policial? Um raio telecinético para te ajudar a recuperar a bola. Obrigado, Tom. Até mais. Olha, os animais gigantes devolveram a bola. Nossa, eles estão aqui! Rápido! Usa seu raio telecinético! Eles nem viram o raio chegando! Eles não são páreo pro seu raio telecinético! Para todo problema, tem uma solução! Oi, Marley. Você vai fazer uma manobra aí? Só cuidado com essa poça de lama. Vai, Marley. Uau, bela manobra. Cuidado. Tom. Relaxa. O Marley precisa da sua ajuda. Ele tá machucado. Vamos consertá-lo na sua garagem. Boa! É hora da inspeção. Aquela queda deixou seu pneu furado. E quebrou uma das suas luzes superiores também? Mas não se preocupe. Você vai ser consertado rapidinho, né, Tom? Vamos limpar essa sujeira lamacenta primeiro. Até o caminhão monstro tem cócegas. Isso foi bem relaxante. Hora de trabalhar nesse pneu furado aí. Você tem o pneu certo aí? Boa! Você acertou! Bom trabalho! Ah, não! Suas molas estão presas e você não consegue pular! O assistente do Tom tá aqui pra te consertar! Ufa! Agora você já pode fazer manobras! Enfim, a luz superior quebrada! Você tem uma no tamanho certo aí pro Marley? Você acertou de novo! Você enfim voltou ao seu antigo e bom eu! Tá pronto pra tentar fazer a manobra de novo? Tom, você tem mais alguma coisa aí pro Marley? Super reatores para te ajudar a mudar de direção durante as manobras. Obrigado, Tom. Tchau. Oh.
Marley, tá pronto? Você consegue! Uhum. 3, 2, 1, vai! Rápido! Use os seus super reatores! Aham. Uhum. Seguro e limpinho. Muito bem. Oi, Amber. Tá indo tratar a febre do Walter? Olha só que trânsito. Usa sua sirene. Parece que ninguém tá dando passagem. Talvez devesse pedir pra te deixarem passar? Não seja tímida, Amber. Cuidado. Olha aí o... Ah, não! Amber! A Amber tá com um problema. Ela precisa da sua ajuda. Vamos levá-la pra sua garagem. Más notícias, Amber. Você tem um espelho retrovisor quebrado. Ah, você tem um pneu furado também. E, por último, a sua sirene não tá funcionando. Relaxa. O Tom vai te consertar rapidinho. Vamos começar com o pneu furado. O primeiro parece ser grande demais. Aqui está o seu novo pneu. Deve ser o tamanho certo. Vamos tirar o seu pneu velho. Ótimo trabalho, Tom. Agora é hora do seu espelho retrovisor. Esse é o espelho certo, Tom? Ahá! Não se esqueça da sua chave de fenda, Tom. Faz cosquinhas? Por último, mas não menos importante, uma nova sirene. Prontinho. Você tem uma surpresa pra ela? Agora todo mundo vai te ouvir e te deixar passar. Vai nessa. Ai, tá muito alto. Tenta de novo, Amber. Bem melhor agora. Chegou a hora de ir. Até mais, Tom. Nossa, tem trânsito de novo. Você já sabe o que fazer. Você pode fazer barulho, Amber. Você é um veículo de resgate. Só não esquece de ter mais cuidado agora. Não se preocupe, Walter. A Amber chegou. Você está queimando de febre. Ânimo, Walter. Amanhã você já estará bem.